Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doubts, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Sabadão, rapaziada. Olha quem que tá aqui. Dumbinho. Malandrinho. Rueiro. Desde o dia que o Opala deixou na mão, na rua, eu não liguei mais ele, tá? Ele tá ali pro lado de fora. Porque nós tava arrumando a área aqui pra fazer o aniversário do Davi. Aí fez massa corrida. Olha lá, Dumbinho, ó. Já vai. Olha. Já foi. Pensando no cachorrinho rueiro. Então, e como todos sabem, a bateria do Opala foi embora com a Tracker. Então, desde então, ele não tem mais bateria. Eu pego bateria de um, bateria de outro, ponho nele pra funcionar. E eu vou guardar ele agora. Tava ficando aqui na frente de casa. E debaixo dessa árvore aqui fica muito passarinho à noite, então suja tudinho ele. Eu vou colocar a bateria do Córdoba nele. E vamos tentar funcionar, né? Será que é motor de partida? Que a bateria do Córdoba é boa. Vamos ver, né? Se não for, nós vamos ter que empurrar ele. Vou chamar um zoom aí, um, dois, pra me ajudar aí, porque ali é uma rampa. Beleza? Vamos lá. Comprei essa motinha aqui, ó. Pra não gastar muito com gasolina, né? Dumbinho fez favor de comer a parte elétrica dela, nunca mais andei nela. Vou pôr ela pra fora aqui que eu vou lavar. E eu vou mandar na loja de moto fazer a elétrica dela. Ó. Faz hora que eu queria uma motinha dessa, velho. Essa motinha aqui é confortável demais, você tá doido. Vamos colocar ele ali fora. Vamos lá. Bateria no lugar. Borda de passarinho no capô. Vamos funcionar o Opala. Vamos ver se ele pega. Pegou. Será que era a bateria? E agora? Será que é só a bateria? Eu tenho que subir lá em cima pra comprar parafuso e broca pra mexer no Mustang. E aí? Será que vamos com Opala? E se deixar na rua de novo? É dúvida cruel. E agora, José? Vai com Opala ou não? Ah, tá funcionando, bicho. Quer saber, ó? Tô nem aí. Se apagar na rua, apagou.
E ele vai apagar. Já apagou. Já apagou. Deu tempo nem de gravar. Ah, carrinho, filha da rosca, cara. Não foi uma boa ideia. Era pra ter ficado em casa. Ah, Opala. Será que tá acontecendo com ele, hein, gente? Não. Quer dar uma de louco, ó? Não foi uma boa ideia. Será que é combustível? Vamos ver. Combustível acho que não é. Ele tá apagando. Não foi uma boa ideia. Combustível eu tenho. Era pra ter deixado ele quietinho lá em casa. Ai, ai. E agora? Dá de empurrando pra casa, tá pertinho aqui. E agora? Pegou. Tô voltando pra casa. Agora tá falhando. E agora, José? Ele foi e voltou de boa. Mas desligou no meio da rua lá. Ou é só o carburador sujo e o medo de ficar na rua? Você tá em casa, né? Olha aí, sujou tudo de borra de passarinho. Aí, carro velho é complicado, cara. Vamos deixar ele aqui, né? Vamos deixar ele aqui. Ou vamos lá comprar esse parafuso com ele. E aí? Ah, vamos decidir aqui, se nós vamos deixar ele, se nós vamos lá comprar o parafuso. E é nós de novo na pista. Quem nunca saiu com um carro velho sem ter a certeza que o carro vai ir e voltar, não sabe o que é viver em emoção. Vambora, vambora. Você só vai saber se tá com defeito na hora que ele parar. Vambora, irmão, vambora, vambora. Combustível eu sei que tem. Eu abasteci aquele dia que eu fui só no encontro e voltei. Então tem combustível. Brutão tá aí. Será que o problema é a bateria? Será que o problema dele é o alternador que não tá mandando carga? Meu multímetro estragou, cara. Pegou chuva, ficou pra fora, estragou. Eu tenho que comprar outro multímetro pra mim. E vamos que vamos. Pra ajudar, ainda tem dois caminhões na frente. Não dá de eu correr, andar rápido, então. Vamos de boa. Vamos lá na loja de parafuso. Vamos comprar os parafusos para o para-choque do Mustang, beleza? Eu vou furar a barra lá fora, colocar um parafuso passante. Eu acho que eu vou recuar. Vou mostrar. No vídeo do Mustang vocês vão ver como eu vou fazer, beleza? Acelera. Acelera. Vamos comprar parafuso. É, o problema do Opalão é a bateria ruim, cara. Não adianta, cara, não adianta. Você vai deixar seu carro velho parado? Deixa ele lá. No dia que você for andar, num dia antes, você põe as baterias para carregar. Ah, mas meu alternador é bom. Não interessa. Não interessa. Põe para carregar, porque ela já vai ir 100%, entendeu? Porque muitas vezes a bateria vai ficando parada lá, ela vai cansando. Aí acontece igual aconteceu comigo. Não dá tempo de carregar, aí você vai dar outra partida. Mas pra esse carro meu aqui, e eu recomendo pra você também, hein? É, vou comprar a bateria da Sedelco mesmo. Start-stop, pra carro start-stop, que dá partida toda hora. Carro velho é start-stop, não tem boca.
ela é melhor, ela aguenta mais. Ela é um pouquinho mais cara, mas é para carro start stop, né? Então, carro velho start stop, toda hora desliga e liga, toda hora. Vamos lá, comprei os parafusos, pá! Comprei a brocona, de tarde é nóis mexendo no Mustang. Agora vamos dar uma lavada na Harley, deixar ela limpinha. Segunda-feira eu vou dar um jeito de pôr ela no porta-malas de um carro, fazer alguma coisa pra levar ela pra arrumar. Beleza? É, rapaziada. Vamos que vamos. Ei, brutão, brutão. Quem não olha, cara? O bicho é bruto, velho. Chegamos. Aí, rapaziada, minha quase Davidson tá pronta. Eu vou, quando eu for fazer ela, eu vou procurar um design gráfico. Eu já tenho um design gráfico, ele é um cara bom demais. Mandar foto desse aqui pra ele, ó, pra ele refazer isso aqui. Vamos refazer esse adesivo aqui. Vamos colocar igualzinho. Beleza? Você tem que ter uma motinha, rapaz. Pra quem anda de moto, né? Você quer andar, você quer... Não quer pegar trânsito, 5 horas da tarde, cedinho. É de motinha, que é bom. Vamos deixar ela do jeito que eu quero. Vamos tirar esse guidão aqui, ó. Ele é muito curvado. Deixar um alto mesmo, mas reto, né? Um seca sovaco. Isso aí. Meter um banquinho marrom nela. Vamos deixar ela originalzinha. Aí eu vou ter que achar as carenagens laterais, ó. Mandar fazer elétrica, porque Dumbinho já arregaçou ele. E Dumbinho tá lá no vizinho, ó. Que é guarda compartilhada. Ó o opalão. Passei uma água aqui. Tirei as bostas de passarinho que tava aqui. E hoje, quando eu fui lá mexer no Mustang, eu vou de opala, tá? Porque o problema dele era... O problema dele era só isso aí. Só bateria. E eu não sei onde que tá a moldura do farol dele, porque isso aí é de alumínio dele. A dele eu guardei, dava tipo na caravana, mas não sei. E aí, dê sua opinião aí. E essa placa preta, deixa ela ou troca pela do Mercosul? O que vocês acham? Bruto com placa do Mercosul. Essa semana aqui, ó, o Thiago da Garagem 77 já mandou os pneus, tá? Já mandou a nota fiscal. Vamos colocar um pneu Hankook nele, tá? E essa roda aí vai sair, vai pro Mustang e vai roda com calota. Beleza? Eu tô procurando a chapéu chinês, a calotinha chapéu chinês. Eu tenho a do 74 aí. Vou colocar enquanto isso é do 74, mas eu quero a chapéu chinês porque eu quero pintar ela de branco. O miolinho de branco para combinar com o carro. Beleza? Se você tem uma calotinha chapéu chinês que é uma do 74, só chama eu. Ou se você quer uma do 74, chama eu, vou vender baratinho pra você. 4 calotas, vou vender R$300, tá? Do 74. Se você quiser uma calotinha do 74, me chama aí, que eu vou vender ela pra você. Beleza? É isso aí. O palão já tá no jeito já. Ah, e hoje é comemorado o dia da finalização da produção do Opala, tá? Dia 16. Não é que hoje finalizou a linha do Opala, não. Deve ter finalizado antes, né? Mas hoje foi a cerimônia. Finalizou. Beleza? É isso aí. Opalão rodando novamente. Beleza? Ia guardar ele. Não vou guardar ainda porque vou de tarde lá mexendo no Mustang. E aproveitar já vou com ele. Já tá andando já. Põe o bicho pra rodar. Beleza?
Lembrando a você, rapaziada, últimos números do Ômega, tá? Vamos fechar a lista do Ômega e do Diplomata, porque eu tô precisando das garagens lá pra levar todos os carros pra lá, pra não deixar nenhum carro aqui mais na frente de casa, beleza? E vamos que vamos. Curta, compartilha, tamo junto sempre. É nóis e vamos pra lá nas ruas, rapaziada. Valeu! Ó, a bandeirinha do Brasil. Ficou bonita na motinha, né? Ó, brutão. Ê, brutão. Desde 2014.